Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou responder para vocês uma tag que é muito especial para mim, que é a tag Doenças da Infância da Flávia Kalina. Para quem me conhece e para algumas pessoas aqui do YouTube também que já tem mais contato comigo desde o início, lá desde 2014, 2015, sabem que a Flávia Kalina é a minha youtuber favorita, né? Desde 2013 eu vejo os vídeos dela. Desde quando ela estava grávida da Vitória, né, para quem conhece mais ela, assim. E desde 2013 eu não perco um vídeo dela. Para mim ela é tipo a melhor youtuber de todas. Eu amo os vlogs dela, eu amo o jeito que ela passa assuntos como educação infantil, que é um assunto que eu amo demais, e ela aborda esse assunto assim de uma forma incrível, exatamente dentro das coisas que eu penso também, dos meus valores, né, das coisas que eu estudei também na psicologia. Então ela é sensacional, ela é incrível, eu indico muito. Para quem ainda não conhece a Flávia Kalina, por favor, vai lá no canal dela. Inclusive fala que veio daqui, para quem sabe, né, a gente, sei lá, tem uma parceria, quem sabe, né? Eu gosto de sonhar alto, então. Além disso, eu tive a oportunidade já de conhecer a Flávia em dois eventos diferentes, né, que teve lá em Porto Alegre. O primeiro foi o Porquê Blog, um evento que teve em 2015, se não me engano, lá em Porto Alegre, que eu conheci a Flavinha, chorei, minha mãe e o Gabi foram junto comigo, foi incrível. Conheci o Ricardo também, tive a oportunidade de conhecer a Vitória também, depois de uns anos. Assim, ela foi assinar o livro dela, né, lá na Saraiva, lá no Praia de Belas Shopping. E também eu fui, eu, Gabi e a minha amiga Júlia, e foi incrível também. Eu também chorei, pra variar, e falei que em Portugal já passou o Dia dos Pais e o Dia das Mães, tá? E amanhã é domingo, eu tô fazendo esse vídeo sábado, amanhã vai ser Dia das Mães no Brasil. Certo? E como já passou o Dia dos Pais e já passou o Dia das Mães, eu também resolvi responder essa tag pra ser uma homenagem, assim, aos meus pais, né? Porque, obviamente, estou em Portugal, meus pais estão no Brasil. Dizer o quanto que eles são incríveis, assim, na minha vida. Ó, daí já tô... já fico emocionada, já. O quanto que eles fazem toda a diferença. E essa tag é exatamente pra isso, pra dizer o quanto que as experiências na infância influenciam no que tu é como adulto. A primeira pergunta da tag é: o que alguém te falou e cortou o seu coração? Uma coisa que me falaram que cortou o coração, que tá perguntando, alguém te falou alguma coisa que cortou o coração? Foi que uma amiga minha da época, eu precisava de ajuda na parte lá da matemática, e eu pedi ajuda pra ela, né, porque volta e meia a gente estudava juntas e tal. Eu disse: fulana, será que tu pode me ajudar tal dia, por causa da prova e tal? Daí ela se virou, olhou pra mim e disse: tu acha que eu tenho a vida sempre disponível pra ti? E sabe, aquilo me deixou chateada, assim. E o que ia, assim, de encontro, né, então, contra a coisas que eu tinha na minha família, que a minha família sempre prezou muito as amizades. Que alguém falou que te marcou pro resto da vida. Então, mais ou menos que idade tu tinha? Então, agora é uma coisa boa, assim, que... Certo. Essa parte é interessante, assim, que teve uma situação quando eu era pré-adolescente também, acho que mais pra criança, que eu fui passar férias na minha madrinha, que eu, meu pai e minha mãe, a gente quase sempre ia pra Pelotas, que é uma cidade do interior do Rio Grande do Sul, de onde meu pai é. E a gente passava as férias, assim, ou o Natal, com a minha madrinha. Que a minha madrinha tem o filho dela, que era o meu primo, e o meu padrinho. E eram momentos incríveis que a gente passava em família, eu tenho ótimas lembranças. Mas teve uma vez que aconteceu uma briga ali na frente de casa, certo? O pai e a mãe devem lembrar disso. Aconteceu uma briga muito, assim, uma situação complicada. E eu fiquei muito nervosa com a situação. Só que aí meus pais mandaram eu entrar. Só que a forma como eu reagi no meu nervosismo, eu comecei a rir. A rir, tipo, histericamente, assim. Aí depois passou as férias e tal, a gente voltou pra casa. E os meus pais ficaram muito chateados comigo com aquela situação. Porque que eu tinha rido de uma coisa que era horrível.
Tipo, as pessoas brigando, isso é horrível, por que que eu tô rindo daquilo? E eu lembro que a gente morava num apartamento ainda na época, e os dois conversaram muito comigo, assim. Eles falaram que não me criaram dessa forma, né, que me criaram para ser uma pessoa boa, de caráter, que se preocupasse com as pessoas, que não era uma coisa legal. Então cada um deles falaram coisas da infância, assim, que aconteceram com eles, né, que passaram por dificuldades e tal, e até em relação a caráter das pessoas que estavam na volta deles. E eles disseram que não queriam isso pra mim. Então eu lembro que nós todos ficamos muito emocionados e tal, até me emociono quando eu falo. Mas foi uma coisa que me marcou muito, assim, porque foi uma conversa sincera, né? E de tipo assim, olha, filha, a gente não te criou pra tu estar rindo de coisas horríveis que acontecem pras pessoas. A gente te criou pra ser uma pessoa de caráter, que cuida, que ajuda, né? E acho que isso fez toda a diferença, essa conversa sincera. A terceira pergunta é uma memória favorita. Então eu tenho várias memórias favoritas, assim, da infância, da adolescência. Quando eu era criança, várias vezes os meus pais me levavam no parque. Não era só quando eu era criança, quando eu era pré-adolescente, adolescente ali também. A gente ia pro parque, levava a bola, jogava, a gente ia pra zoológico, a gente ia pra parque. Também uma memória que eu tenho que é muito forte, assim, é da Páscoa e do Dia das Crianças, que meus pais, eles faziam eu procurar os ovos e procurar os brinquedos lá do Dia das Crianças. Só que o Dia das Crianças eles colocavam charadas pra mim. Então, tipo, sei lá quantas horas eles passavam fazendo as charadas e tal. Então, na casa, sei lá, eu procurava, tinha um bilhete assim. Ah, qual é o lugar que faz isso, faz aquilo outro? Eu tinha que ficar pensando e aí tinha que ir até aquele lugar, e aquele lugar tinha outro bilhete. E assim eu ia ainda até encontrar o brinquedo. Na Páscoa também, eles botavam patinha de coelho e não sei o que lá. E a bilhetes também para eu encontrar os ninhos de Páscoa. E isso aconteceu até eu ficar mais velha, assim, até, sei lá, 17 anos, eles ainda faziam isso. Já tá difícil de falar, já. Uma outra lembrança que eu tenho é o quanto eles me ajudavam nas tarefas escolares. Tinha o material da escola, né, que a professora dava e tal. Um pouco tempo antes da prova, assim, uma semana, sei lá, meus pais falavam assim, tá, me dá o material, né? E aí o pai era responsável pela parte mais matemática, química, física e tal, e a mãe história, português e não sei o que lá. Então eu dava pra eles os materiais, eles estudavam antes pra saber o que que eu tava tendo, eles faziam resumos pra mim, faziam exercícios pra eu estudar. Então eles sempre foram muito presentes na minha vida acadêmica, me ajudando muito. E assim, tinha parte da cobrança, né, que muitas vezes eles me cobravam até demais, assim, que eu me sentia meio pressionada, mas ao mesmo tempo eles me ajudavam muito. Não era só cobrança e eu que tinha que me virar, entendeu? Eles me ajudavam muito e eu, assim, a cobrança pra mim hoje nem, sabe, na época até sofri um pouco, mas hoje em dia nem é nada, eu entendo, né, que eles queriam que tudo de melhor pra mim, mas eu só me lembro da parte mesmo deles me ajudando e muito. Então eles, pô, chegavam no trabalho cansados, os dois sempre trabalhando o dia todo e tal, e eles estudavam ainda as coisas pra mim, faziam resumo, passavam a matéria tudo comigo, ainda faziam exercícios, sabe, faziam questões, perguntavam as coisas na minha escola, que era complicado, né, que tinha que ter a roupa X, a marca tal, não sei o que lá. Pois é, a gente não tinha, muitas vezes, o dinheiro pra comprar aquela roupa top de linha, que era o que se usava na escola. Mas meu pai e minha mãe, eles sempre se esforçavam pra eu ter essas merdas, dessas roupas. Porque eu falo essas merdas porque era um saco. Eu ficava exucrinando a vida deles que eu tinha que ter essas coisas. Então o que acontecia? Quando tinha uma promoção, alguma coisa assim, eles se esforçavam pra ir lá comprar. Ou volta e meia a gente ia no shopping pra comprar aquelas coisas. Então eles ficavam pensando, putz, por que que essa guria tem que comprar esse negócio? Mas ao mesmo tempo eles entendiam e se esforçavam pra comprar aquelas coisas. Coisas o suficiente pra eu me sentir dentro dos padrões dos grupos, né, do colégio, sabe? Então eles sempre se esforçaram pra essas besteiras que, na época que a gente é adolescente, não é nada de besteira, né? Até a gente tem que compreender os adolescentes quando passam por isso, porque todos nós passamos por isso.
O 4 é comida favorita da infância. Essa é muito fácil, né? A minha comida favorita da infância é arroz à piemontese. Nem sei direito como é que se fala, se é assim mesmo, mas a gente lá em casa falava arroz à piemontese, que é um arroz com presunto e queijo, super temperadinho, com cebola, caldo quinoa e sei lá mais o quê. Que os meus pais sempre fizeram, desde que eu sou bem criança, assim. E, por exemplo, aí quando eu vou lá na casa do meu pai, ah, filha, eu vou fazer o arroz à piemontese. Ou antes de eu viajar, os dois fizeram pra mim o arroz, é óbvio, porque realmente é uma coisa que eu sinto muita falta. Uma, assim, uma comida que reunia a nossa família, que a gente esperava, a gente ficava feliz quando tinha. Então, a próxima é a quinta, né, lição que foi passada para você e você quer passar para os seus filhos. Uma delas é essa coisa dos amigos, da amizade. Teve uma época mais difícil nas nossas vidas, minha, do meu pai e da minha mãe, que aconteceram várias coisas ao mesmo tempo na nossa família, assim, teve a minha bisavó morreu, a minha mãe teve que trabalhar para fora para juntar mais dinheiro, por isso só que era em outra cidade, sabe? Coisas assim. E ao mesmo tempo aquela entre adolescente e pré-adolescente, aquela fase que é mais difícil, com muitos desafios e tal. E aí, nesse meio tempo, aconteceu também que um casal de amigos do meu pai e da minha mãe, a filha deles ficou bem doente na época. E o meu pai e a minha mãe, quando estava na cidade, ela ajudava muito a família deles, e o meu pai também. E o meu pai, o tempo todo, todos os dias, meu pai ajudava eles de alguma forma. Então eu entendia muito que a gente, não importa o que está acontecendo com a gente, né? A gente tem que segurar as pontas, muitas vezes, e ajudar quem realmente está precisando. Então isso é uma lição que eu quero passar para os meus filhos no geral. De ajudar, de ver o que acontece na tua volta, né? E de não se conformar. Eu passei na minha vida alguns acontecimentos assim que eu não consegui ajudar a pessoa, até pessoas próximas de mim e tal, que hoje eu me arrependo, porque não foi assim que eu fui criada, né? Então hoje, na mesma medida que meus pais me ensinaram que a gente aprende com os erros, eu tento ser uma pessoa melhor a cada dia, certo? Eu falo isso pra vocês, essas situações e tal, que a gente tenta ser uma pessoa melhor, tudo porque eles me ensinaram a ser o melhor que a gente pode, certo? Muitas vezes eu não consegui ser do jeito deles, né? Por imaturidade, por naquele momento não conseguir, por botar em prioridade outras coisas, e eu me arrependo. Hoje eu vejo o quanto que o mais importante é estar ajudando sempre. Uma outra coisa que eu quero passar para os meus filhos, claro, é os sonhos. Meus pais sempre deixaram eu sonhar, assim, sonhar em ser atriz, sonhar em ser lutadora, sonhar em ser isso, sonhar em ser... Sabe, sonhar, deixa a criança sonhar, sabe, em ser o que quiser, ser astronauta, ser sei lá o que a pessoa quer ser. Outro ponto também que eu quero passar para os meus filhos é o pensar, né? Acho que o meu pai, ele sempre me ensinou muito a pensar antes de fazer as coisas. Então, se eu ia fazer tal ação, a ação ia ter uma consequência, que ia fazer isso. E se eu fizesse outra coisa, essa ação ia ter outra consequência, acontecer isso. Então, até hoje, em muitas situações, eu longe é mais difícil, mas antes, quando eu tava lá, eu sempre... Ah, pai, olha só, se eu fizer tal coisa, isso, aquilo... Então ele sempre me ajudou a ver outros lados da situação. Ele sempre... Ah não, mas quem sabe tu vai por esse caminho, mas se tu for por esse caminho vai acontecer isso. E eu já tinha passado, sei lá, em 10 coisas e ele pensava em mais 20, entendeu? Então isso eu quero também passar para os meus filhos dele. Uma outra coisa que eu quero passar para os meus filhos é sobre esse cuidado, né? Meus pais sempre me cuidaram muito. Cuidado, digo, no sentido disso, assim, eles sempre cuidaram em me ajudar nos estudos, eles sempre cuidaram em fazer surpresas pra mim, eles sempre me botaram em primeiro lugar. Por exemplo, assim, eu lembro que uma época saiu um telefone lá que era super tecnológico, era um celular, né? Era um celular que era super tecnológico, não sei o que lá em 2005. Meus pais, eles tiveram a oportunidade de comprar o tal do celular.
E eles não ficaram pra eles, eles deram pra mim. Sabe? Então eu tinha o melhor celular da casa, eu tinha o melhor isso, melhor. Eles sempre davam as coisas melhores pra mim, sabe? Esse cuidado. Eles. A minha mãe, ela. Eu sei que minha mãe pensa 24 horas em mim, eu sei disso, sabe? Até eu estando aqui, eu. A minha mãe sempre teve o cuidado de. Nos dias assim, sei lá, meu aniversário, ela sempre faz coisinhas pra mim, biscoitinho, não sei o que lá, e faz cupcake, faz docinho e decora as coisas, sabe? Esse cuidado, assim, os presentes deles nunca foram jogados, assim, não, eles sempre embalaram e faziam cesta com coisinha e compravam várias coisinhas pra me dar. Eles sempre pensavam muito em mim, sabe? Assim, ah não, vamos fazer essa surpresa, vamos levar ela em tal lugar, vamos fazer tal coisa, não sei o quê. Sabe? Era sempre cuidando, assim. Eu quero passar isso pros meus filhos, eu também quero cuidar das coisinhas deles, né? Do lanche, sabe? De tudo. De tudo, como sempre meus pais cuidaram também. Então, tipo, eu tinha cuidado de tudo, sempre tive minhas roupas tudo limpinha, minhas coisinhas tudo ajeitadinha, meu quarto, o quarto deles podia estar sem nada, mas o meu sempre tinha tudo. Sabe? Então, passar isso para os meus filhos. O sexto, então, é lições, ó, peraí. É uma lição, né, que a gente ouviu na família, mas que eu não passaria para os meus filhos. Eu acho que hoje, a única coisa que eu não, que eu teria mais cuidado, na verdade, em passar para os meus filhos é a forma de comunicação. Pela criação dos meus pais, criação que meus pais tiveram, né, em outra época, né, e até os pais deles, assim, sendo diferentes, eu acho que a forma de se comunicar muitas vezes era mais complicada. Então, teve vezes que eu, meu pai e minha mãe, a gente discutia, a gente brigava, a gente gritava, e isso eu não acho legal, né? A Flávia Kalina, ela tenta passar essa forma de comunicação mais assertiva com teus filhos, certo? Então, hoje, eu leio Comunicação Não Violenta, que é um livro incrível para poder ajudar a se comunicar. Só que eu digo isso para vocês, gente, não é porque... Eu sei me comunicar muito bem com as pessoas, eu não sou nada violenta, pelo contrário. Hoje eu sofro de estar correndo atrás disso. Porque com o Gabi, por exemplo, muitas vezes eu não sei me colocar com ele, assim. Eu grito, eu brigo e eu odeio isso em mim, eu odeio isso em mim. Mas eu sei que eu tô perpetuando uma coisa, sabe? Que tinha na minha família que eu não quero perpetuar para os meus filhos. Então eu procuro saber sobre isso, eu fiz anos de terapia, né, para tentar melhorar isso. Então, mas eu ainda consigo ver que isso não é a melhor coisa e tento melhorar, que isso também é uma coisa que meus pais sempre me disseram: tu tem a oportunidade de mudar, tu pode errar, todo mundo erra, ninguém é perfeito. Várias vezes minha mãe sempre disse isso: ninguém é perfeito, mas tu pode ir lá atrás de melhorar. Mas hoje isso é uma coisa que eu entendo, sabe? Eu sei que a criação deles foi mais complicada, eu sei que é uma coisa que eles estão perpetuando também da criação deles. Mas como eu tenho conhecimento da psicologia, hoje em dia a gente tem muito mais... A gente consegue muito mais informação para melhorar, para evoluir, né? E uma das coisas também que eu odeio em mim mesma é que quando eu brigo, muitas vezes quando eu brigo feio com o Gabi, eu não consigo falar com ele, eu não consigo... E isso é uma coisa que eu perpetuo também da minha família. Eu não acho isso certo, tu brigar com a pessoa e não falar mais. Eu lembro quando os meus amigos brigavam com os pais deles, e no minuto seguinte eles já estavam falando normal, eu achava aquilo ali muito estranho. Sabe, como é que tu briga com a pessoa e já tá falando normal? Só que eu é que tô errada da história, não era eles, entende? Então isso é uma coisa que hoje ainda eu tenho muita dificuldade em mudar, né? Mas eu... Jesus fala então, né, que a gente passa pelas coisas pra gente poder ajudar os outros, né? E eu sei que muita coisa que eu passei na minha vida, eu vou passar e superar para poder ajudar as outras pessoas. 7, é a brincadeira, a minha brincadeira favorita. Eu lembro muito, assim, dos meus pais brincando comigo, principalmente o meu pai, né? Meu pai ali na minha infância, nossa, ele parava pra brincar, né? Eu lembro que ele dizia assim: ah, mas eu nem sei brincar de boneca, mas ele tava lá,
sabe? Muitas vezes a gente brincava de outras coisas, né? Eu também gostava, tinha bonequinho, né? Meu pai e minha mãe me davam bonecos, eles não tinham esse problema. Ah, isso é coisa de menino, isso é coisa de menina. Não, eu sempre tive o meu bonequinho lá do Cavaleiro do Zodíaco, que eu gostava. Ao mesmo tempo eu tinha minha boneca que eu queria. E eles brincavam, né? Brincavam de outras coisas, de jogar bola, de andar de bicicleta, sabe? Eles não mediam esforço pra estar sempre brincando comigo. Outra coisa que de brincadeiras, eu gostava muito de desenhar, gostava muito de escrever, e eles me incentivavam muito. Eles deixavam eu colar na parede, assim, do sofá. Tinha um sofá, assim, na parede, e em cima tinha vários desenhos meus, que eles deixavam eu colar lá os tal dos desenhos. Então isso era um incentivo muito grande. Eles sempre me incentivavam a minha criatividade, assim. Então eu acho que boa parte do que eu sou hoje, né, inventando sempre coisa, inventando artesanato, inventando vídeo, inventando moda, né, inventando coisa, é porque eles deixaram essa parte criativa sempre se disseminar muito, né? Então eles sempre incentivavam a parte criativa. E que eu acho que é uma característica dos youtubers, assim, né? Até o Felipe Neto falava, acho que vai escrever até um livro sobre isso. Que a parte criativa te faz crescer, assim. É incrível o quanto que isso faz diferença na vida das pessoas. A experiências negativas, ou melhor, experiências que influenciaram positivamente e negativamente nas vidas. Então, acho que a negativa, de novo, é a parte das discussões, das brigas, que eu acho que a gente não conseguia, muitas vezes, se comunicar direito. Porque teve muitas vezes que a gente conseguia, sabe? Tinha vezes que estavam acontecendo coisas mais complicadas, mas a gente sentava, conversava e se resolvia. Mas tinha vezes que ali, no calor do momento, coisa, a gente brigava, se exaltava e isso acabou sendo uma coisa negativa pra mim hoje. Que, né, hoje eu corro muito atrás da máquina pra não ser assim também. Mas, como eu falei também, a positiva, com certeza, em relação a amigos, em relação a ajudar as pessoas, em relação a ver que tem coisas injustas ao seu redor e tu não pode ficar parado, tem que fazer alguma coisa, sabe? Então, tudo isso que eu falei pra vocês, eu falei várias coisas, de influenciar a pensar, de influenciar a fazer melhor, sabe? Eles me influenciaram 100%, eles me criaram tanto pra eu estar aqui hoje, pra eu poder realizar o meu sonho. Eu realizo meu sonho hoje por causa deles, porque eles me criaram sendo uma pessoa que é livre, que se sente bem pra poder fazer as suas coisas, entende? O nono é: qual a melhor qualidade que um pode ter? Olha, esse eu acho que vai ser mais fácil eu responder quando eu tiver meus filhos também, né? Porque é muito fácil não ter filhos e responder isso. Mas eu falando como filha, né? E como falando dos pais que eu tenho, graças a Deus, que são pais incríveis, assim, se não fosse eles, gente. Sério, eu tenho certeza, assim, né? Deus fez tudo certo na minha vida, inclusive a escolha dos meus pais. Né, desde antes de eu nascer, então Deus já estava planejando tudo, já estava fazendo tudo, inclusive a escolha dos meus pais, né, inclusive a escolha do meu nome, né, que é Cristiane, né, que é a seguidora de Cristo, não sei se vocês sabem disso, mas Deus escolheu tudo para mim perfeitamente. Então os meus pais são perfeitos para mim, né, eles são, eu sou do jeito que eu sou hoje, eu só consigo ser assim, né, com os meus defeitos, é claro, como todo mundo tem, mas por causa deles. Eles são incríveis, são pessoas maravilhosas. Certo, então as qualidades, eu vou falar aqui algumas que eu reuni, que é empatia, certo? Então muitas vezes eu ouvi o meu pai e minha mãe dizendo: eu já tive a tua idade, eu sei como é que é isso, eu sei como é que é aquilo. Então isso fazia toda a diferença naquela época de adolescência e tal, que teus problemas são muito maiores do que realmente eles são, que tu exagera muito. Então eles falavam: não, eu sei, eu já passei por isso, e não sei o que lá. E eles não botavam meus problemas no lixo, eles não diziam: isso aí é uma besteira, que não sei o que. Não, eles acolhiam, entendiam, conversavam, né? Que nem eu falei das roupas, eles iam lá, ajudavam a comprar as roupas, entende?
eles davam valor para as coisas que eu estava sentindo. Então, essa empatia de tu te colocar no lugar do outro, de tu saber que tu já teve ali naquela situação, tu já foi adolescente, tu sabe que é sofrido, né? Por besteirinha, mas é, né? Só que para nós é como se você acabasse o mundo na adolescência, né? Então, isso eu acho que é incrível em pais, assim. Uma outra qualidade é o cuidado. Como eu falei pra vocês, meus pais sempre foram muito cuidadosos. Eles sempre pensaram o tempo todo em mim. Tudo que era de bom e do melhor eu tinha, sabe? Eles podiam ter pra eles. Mas eles, como eu falei, o quarto deles podia ser só ter uma cama. O meu não. O meu ia ter cama, o meu ia ter quadro, o meu ia ter armário, o meu ia ter aquilo, ter aquilo. Sabe? Como... Assim, eles sempre colocaram eu em prioridade. Sempre, sempre, sempre. E a minha mãe, ela sempre deixava surpresinha pra mim no quarto. Ai, trazia uma lembrancinha. Às vezes, um dia que, não, sabe, não era data comemorativa, não era pra nada. Ela ia lá, trazia uma coisinha pra mim. Meu pai, eu lembro muito quando eu era criança, ele ia no supermercado, sempre trazia um docinho pra mim. Sempre trazia um não sei o quê. Eu lembro de um jipezinho, uma vez que ele trouxe ali da venda do negócio. Eu lembro também que quando eu era criança, eu via o mesmo videocassete do Jiraiya lá do Jaspion, do Giban. Acho que esse era um do Giban. Eu via sempre o mesmo. Meu pai, todo final de semana, me pegava, a gente ia lá na videolocadora lá, alugava o mesmo videocassete. Acho que até o cara lá da videolocadora já guardava aquele ali, porque sabia que eu ia pegar no final de semana. Então eles, sabe, eles não... Não dizia assim, essa merda aí, pra que tu quer isso daí? Não, gente, eles davam valor pra cada coisa, cada besteirinha que eu tinha na vida, sabe? Então, eu sempre, nos meus aniversários, eu sempre tinha um cartão, eu sempre tinha um presentinho bem embalado, com cuidado. Meus aniversários eram sempre com decorações, tudo arrumadinho, sabe? É isso, esse cuidado, sabe, do dia a dia. Eu até, hoje aqui, eu consigo ver muita coisa também que antes eu não pensava, assim, tipo, eu sabe, eu dava valor, eu sempre dei valor, mas, tipo assim, aqui eu sinto muita falta desse cuidado, sabe, eu saber que lá na casa do meu pai eu vou lá e ele vai fazer minha comida favorita, sabe, eu saber que eu vou lá na casa dele, eu vou poder falar pra ele. Eu vou poder conversar, perguntar. Eu não queria chorar, mas é difícil, né? Fazendo esse vídeo é difícil. Eu vou poder perguntar pra ele qual é a solução pro meu problema, porque ele sempre sabia ver as melhores soluções, ele sempre sabe. Vem cá. Gente, caiu meu balãozinho aqui enquanto eu tava chorando. Né, então... E esse cuidado, assim, de... Eu cheguei em casa, ter um pão de queijo pra mim. Então, eu muitas vezes chegava em casa, tinha uma balinha lá que eu gostava. Tinha um pão de queijo, sabe? Teve situações, assim, ao longo da minha vida, assim, que eu parava de comer. Que, tipo, quando eu fico muito triste com alguma coisa, eu paro de comer. Né, emagreço, aquela coisa toda. E eu lembro que a minha mãe, quando ela tava vindo pra casa, ela parava num lugar que era mais longe, assim, do serviço dela, pegava um pastel e trazia pra mim comer. Às vezes o pastel era, tipo, a única coisa que eu comia na semana toda, sabe? Ou agora, também, há pouco tempo antes de eu vir pra cá, que também tava acontecendo coisas mais complicadas, ela trazia pão de queijo. Às vezes o pão de queijo era a única coisa que eu ia comer em dias, sabe? Porque não entrava mais nada, assim, dentro da minha garganta. Mas ela sabia que aquilo ali ia me alegrar. Então, esse cuidado no dia a dia, sabe? Eu sinto muita falta desse cuidado diário, assim, que os dois têm comigo. Né? De eu saber que eu posso contar ali com eles o tempo todo. Eu passo aqui por situações que eu não tenho que como recorrer a eles. Eu sei que eles estão lá, que se eu precisar de alguma coisa, eles vão me ajudar, eu sei disso. Mas é no dia a dia, sabe? Faz muita, muita falta. Mas, ao mesmo tempo, eu tô vivendo o melhor sonho da minha vida, que é sair do Brasil, que eu sempre quis. Uma outra coisa, assim, de qualidade,
num pai e numa mãe também é o incentivo, sabe? De incentivar a fazer as coisas, né? Como eu já falei pra vocês, meus pais sempre me incentivaram. Se eu me interessava por um assunto deste tamanho, ele já... Não, porque isso, porque aquilo, e vamos fazer isso, vamos fazer aquilo outro, e traziam materiais pra eu ler, e falavam sobre isso, e não sei o que lá. Então, eles sempre me incentivaram muito. Qualquer assunto que eu tivesse interesse, eles buscavam e me ajudavam a entender aquele assunto. Pais, assim, de não medir esforços, né? Então, meus pais, eles não mediam esforços pra fazer as coisas por mim. O décima pergunta da tag é: sonho de infância que já realizou. Então, um sonho de infância que eu já realizei é morar fora. Eu estou morando fora, graças a Deus. Hoje a minha casa é aqui em Portugal, é aqui no Porto, é onde eu vivo, onde eu estou feliz. E eu tenho que dar os créditos, que é graças aos meus pais, porque eles me criaram de uma forma de não ter medo, porque muita gente tem muito medo de ir atrás das suas coisas. Eu tenho medo em várias situações, meus pais me ajudaram com esse medo em trilhões de situações, mas tu mudar de país é uma coisa muito complicada. Tu ter que te reestruturar, tu ter que começar do zero, tu ter que lidar com coisas que tu nunca lidou na tua vida. Mas eles me deram estrutura e amor o suficiente para eu poder estar aqui, certo? Então, eu devo 100% isso a eles, 100% isso a Deus, que eu sempre... Então, Deus sempre esteve presente na minha vida. Junto com eles, eu sempre tive muita proteção dos meus pais, muita proteção de Deus. Sim, então Deus botou eles na minha vida, exatamente esses pais que fariam com que eu conseguisse seguir o meu propósito, que hoje Deus, né, tem me mostrado qual é o meu propósito. E tá aqui o 11, é um sonho que ainda não foi realizado, um sonho de infância que ainda não foi realizado. Na verdade, um sonho bem lá, sabe? Aqueles sonhos, assim, bem profundos que eu tinha, era o sonho de ser atriz, sabe? Aquela coisa, assim. Eu sempre gostei muito de teatro, sempre gostei muito de TV e tal. Então, é um sonho, aquele sonho, tipo, lá de dentro, assim. Porque um sonho que eu tinha desde a infância, né, pré-adolescência, era ser psicóloga. Eu consegui. Esse maior sonho de vir morar fora, graças a Deus, eu consegui. Então, não, hoje eu não... Não penso em ser atriz, eu acho que essa coisa de ser atriz tem muito a ver com a forma do YouTube, assim. Acho que, de repente, a atriz é aquela pessoa que influencia, sabe? Eu via a atriz como uma pessoa que influenciava. Eu acho que o YouTube permite isso, né? De tu influenciar, e mais ainda, de tu influenciar as pessoas a coisas boas, e essa vida, certo, com Deus, gente, né? Então esse vídeo deve estar gigantesco, né? É um vídeo muito emocionante, assim, pra mim, por eu estar fora não, por eu estar morando longe dos meus pais, né? Acaba que eu fico, obviamente, mais emocionada. Também é uma situação, é um assunto delicado, né? Porque eu me sinto muito feliz em falar, então esse meu choro é de muita emoção, assim. Eu sou extremamente grata aos pais que eu tenho. Extremamente grata pra Deus ter cuidado de tudo desde antes de eu nascer. Então, eu sou extremamente grata à Flávia Kalina, né, que é quem fez essa tag, que me possibilita compartilhar outras coisas com vocês, com os meus seguidores. Eu agradeço demais, sou grata demais a Deus, aos meus pais, a Flavinha, que eu, como eu chamo a Flávia Kalina, a Flavinha. Né, espero que vocês tenham gostado, sou extremamente grata a vocês também, que veem cada vídeo, que estão aqui comentando, sempre falando, né, muitos estão virando meus amigos, assim, né, minhas amigas, por estarem vendo e acompanhando os vídeos e comentando e me conhecendo melhor. E eu estou extremamente feliz no que eu puder ajudar, no que eu puder fazer. Isso é o grande propósito da minha vida. Então, deixem um like, por favor. Se inscrevam no canal, que é super importante para o meu trabalho se desenvolver. E é isso. Então, um feliz dia das mães, um feliz dia dos pais, né? Para o meu pai e para minha mãe, já que aqui em Portugal já passou o dia dos pais e já passou o dia das mães. Eu quero dizer que eu amo vocês demais, vocês são os melhores pais do mundo, sem clichê, realmente, vocês são os melhores pais do mundo. E é isso, obrigada, obrigada a Deus por colocarem vocês na minha vida. Então tá, até mais. Tchau, tchau!
legal.